Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. A Polícia Civil iniciou nesta terça-feira a Operação Infância Manchada no município do Careiro da Várzea, que resultou na prisão de uma mulher de 26 anos pelo crime de prostituição infantil. Segundo o delegado, a mulher se aproximava das adolescentes oferecendo emprego de babá. Uma das vítimas chegou a ser embriagada para manter relações sexuais. A mulher foi encaminhada à delegacia e presa pelos crimes de prostituição infantil e participação em crime de estupro de vulnerável. E agora falando sobre taxas. Nesta terça-feira, o governador Wilson Lima sancionou lei que reduz em 30% as taxas de cartório. A solenidade de assinatura aconteceu na sede do governo do estado, na Compensa, zona oeste de Manaus. Entre os atos contemplados com a redução está o de escritura pública, registro e averbação. Aqui no link abaixo você encontra todos os atos abrangidos. E agora vamos às atualizações da Covid-19. 522 amazonenses se recuperaram da doença e mais 623 novos casos foram confirmados. 12 pessoas morreram da doença, 6 delas nas últimas 24 horas. E 193 pacientes seguem internados. Para saber mais detalhes sobre cada notícia, aperte nos links abaixo. Eu sou Joana Rebouças, do Portal Norte de Notícias.